Deixa eu aproveitar e falar da Oficina dos Óculos. Gente, a Oficina dos Óculos está presente em Piracicaba há 30 anos. 30 anos trabalhando aí a qualidade para você. Você que é cliente, você que assiste o programa Piracicaba Agora, você pode contar com a Oficina dos Óculos. Duas lojas aqui na cidade de Piracicaba. A oficina trabalha com as melhores marcas, em lentes, armações. Olha que linda essa, gente. Hã? Gostou, né? Pode visitar a loja, viu? Preço, o melhor preço da cidade está na Oficina dos Óculos. As melhores marcas com o melhor preço. E eu te garanto, viu? Aliás, a oficina também conserta os óculos. Se quebrou seu óculos, se a lente soltou, né? Se estourou, se quebrou. Olha a solda, ó. Eles trabalham com equipamento profissional para deixar o conserto do seu óculos, fazer o conserto do seu óculos de uma maneira imperceptível. Pode contar com a Oficina dos Óculos. A Oficina dos Óculos é especializada em consertos também. Gostou, né? Então, olha, visite a loja, Rua Benjamin Constant, 894, no centro. A outra loja fica lá em Santa Terezinha, na Virgínia da Silva Fagundes, 599, ok? Oficina dos Óculos.